ação rápida da polícia, chegou junto, portanto, e foi preso. Tá aí, boa ação do cachorro da polícia militar. Olha aí, ele não quer mostrar a cara, né? Não quer mostrar a cara. E o carro também vai ser apreendido também. O carro. Vamos conversar aqui. Você, quantos assaltos já fez? Nenhum. Banco? Nenhum. Nenhum? Trabalhador. Mas você trabalha no quê? Eu trabalho, vendo. Vendas? E aqui é um local bom para vender, né? Olha o movimento aqui, né? Então, tudo bem. Então, tá vendendo, local ótimo para vender. E vou ficando por aqui com a imagem de Sérgio Teixeira, Bedina Jazaki.